promover mutirões de diagnóstico e entrega de óculos de grau aos alunos da rede estadual de ensino? É isso mesmo. Com o programa Ver e Aprender, nossos estudantes terão acesso ao diagnóstico precoce e também poderão se submeter a cirurgias para a correção de doenças da visão que sejam detectadas durante os exames feitos in loco, ou seja, dentro das escolas. Demais, né? É o governo trabalhando para melhorar cada vez mais a aprendizagem e garantir um futuro de oportunidades para todos. Esse programa é nota 10. Vamos acompanhar a matéria. Oi, pessoal! Já estão sabendo da novidade? O governo de Alagoas sancionou a lei que criou o programa Veio Aprender. O novo programa vai realizar mutirões de diagnóstico para identificar possíveis doenças da visão em estudantes da rede pública de ensino. O Veio Aprender vai realizar o diagnóstico, fazer o tratamento e fornecer óculos gratuitamente para todos os estudantes que tiverem alguma condição na visão, que impeça seu aprendizado e as atividades do dia a dia. Educação é qualidade de vida e o governo enxerga isso. Todo mundo pode ver e aprender. Tchau, galera! Muito bom, programa excelente, né? Que vai até as escolas da rede pública estadual diagnosticar problemas da visão dos alunos. Se for preciso, cirurgias também vai ser feito nesse programa, bancado pelo governo do estado. Nota 10, excelente, porque a gente sabe, né, que nas escolas da rede pública tem crianças com problema de visão, às vezes não detectadas, mas vão encontrar bastante, né? A gente fica assim, feliz com essa iniciativa óculos de grau, né, grátis aí para os estudantes da rede estadual.